também. E realmente lá, todos os jogos do Parnaíba é um público excelente, a torcida de lá. Eu até disse que nós. Um público excelente, a torcida de lá. Eu até disse que nós vamos, próximo jogo lá na Série D, ou no próximo jogo que tiver lá, nós vamos levar um troféu para parabenizar, para dar para a torcida do Parnaíba, porque realmente a festa lá é bonita e sempre é lotada. E a questão do Albertão, sim, está liberado. O Albertão, nós recebemos ontem o laudo, que era um laudo da Vigilância Sanitária, foi entregue para nós, uma validade de 8 meses. Só que o jogo, essa semifinal já estava marcado, já está tudo acertado, que é no Lidolfo Monteiro, mas as finais, se os times da capital, logicamente que tem River e Altos aí, né? Então, se tiver, com certeza vai ter jogo no Albertão na final.
bem. Vai começar o segundo tempo aqui no Lindolfo Monteiro e a chuva volta a apertar aqui no Lindolfinho. Dois times sem mudanças, hein, Gilmar Silva? É verdade, retornaram para o segundo tempo com a mesma formação. River e o Paranaíba. Paranaíba vai tentar dar logo uma pressão no comecinho do jogo no segundo tempo para tentar o gol, para ter chance no jogo, já que o 0x0 acaba deixando fora. Aí sim, se acabar hoje pro Paranaíba, ele vai ter um mês para trabalhar para a Série D. Tá aí o que você queria, bola rolando, tá valendo, tudo de bom para você, ligado na Eleven Sports, muito obrigado pela companhia. E já tentava avançar mais uma vez no campo de defesa, bola tocada para o Mato. Vai para o lateral para a cobrança ser feita, primeiros movimentos da segunda etapa. 45 minutos para o segundo classificado ser conhecido. Para quem vai enfrentar o Fluminense na final? O Vaqueiro Belchoque eliminou o Altos. Agora há pouco em Pedro II, vencendo por 2-1. Debaixo de muita chuva lá em P2, o Vaqueiro venceu o Jacaré por 2-1. Chega a informação, né, do nosso Siri que está nos assessorando aqui, que o Daniel não joga a primeira partida, que tem 3 cartões. Olha a bola tocada, a bola passa por todo mundo, não consegue concluir o Parnaíba. Tentava chegar na conclusão, a bola pega o desvio. Bola vai para fora. Lembrando que o primeiro jogo em Pedro II na Arena do Guerreiro e por enquanto segundo jogo em Teresina. Olha a batida para o gol. Essa daí foi parar lá na cabeceira 2 do aeroporto Petrúlio Portela. Foi longe, mas longe mesmo. Pode ver que está na mesma pegada, Jota, porque só o da vitória vai interessar. 2 gols ou mais, por isso ele tenta pressionar o River. E precisa ir pro abafo, mas não pode errar tanto assim. Isso é que é a realidade do Parnaíba nesse segundo tempo. Vem avançando na defensiva. Saindo o Tubarão do Litoral, que aperta a marcação no segundo tempo. Olha o cruzamento, a bola tocada, o George tenta chegar a toda forma. Insiste, mas não vale mais nada, é posse de bola para o River cobrar o lateral. Ninguém é de ninguém no Lindolfinho. Por enquanto o resultado que interessa ao River. E que mesmo que aconteça a derrota, o Paranaíba ganha o jogo e não classifique, segundo jogo em Teresina, viu? Por conta da melhor campanha do que o Fluminense. Vem o arremesso lateral para a cobrança ser realizada. 0x0 aqui no alçapão da João Cabral. Lembrando que há expectativa da decisão do Monumental da Redenção. O Albertão ser utilizado. Vem apertando a marcação, voltando no campo de defesa. Pega o desvio, a bola vai para fora, ganha um arremesso lateral. Etapa segunda de luta. Por enquanto 0x0, já decorridos 2 minutos. Segundo tempo de jogo. Avança mais uma vez, tenta o River. A bola tocada. Tenta chegar à marcação, volta outra vez o Galo. Insiste, tenta. Mais uma vez interceptado. Bola tocada e agora sobrou ali para o câmera da emissora em canal aberto, viu? A bola acabou sobrando para a câmera e para os vaqueiros ali, Gilmar Silva. Verdade, né? O jogador, o medo, o Iago, né, Felipe, que deu bico na bola. Bico para a bola, para o lateral ser cobrado. 0x0, nada de gols aqui no Lindolfinho. Faltando o orgasmo do gol, faltando o ápice do futebol. O Fluminense já garante a vaga na Série D do ano que vem. Já tem calendário, Copa do Brasil. Já garantiu pelo menos R$ 750 mil da cota da Copa do Brasil. Pelo menos R$ 300 mil da Série D. E tenta mais uma vez o Tubarão. Bola tocada de pé em pé. Vem o Parnaíba e vem na insistência. Tocou na frente Suquita. Travado, sai o River agora, tentando responder na mesma moeda. Olha lá o Galo, vem o River, bola tocada. Chega o time tricolor, vai avançando. Cris na primeira, Cris na segunda, bota a bola pra fora. Teve que sair, feito desesperado, Gilmar. O Cris teve que sair logo, viu? Senão o River chegava. Vai pro arremesso lateral pra cobrança. Posse de bola a favor do Galo Carijó, para o River cobrar. O River que quer o 32º título na sua história.
voltando à decisão, depois de 4 anos. River que não chega à decisão desde 2019, ficando perto da final do Piauiense. Vai para o tiro de meta para a cobrança ser feita pelo goleiro Cris do Parnaíba. Bola tocada saindo mais uma vez. Trocando passes. O Parnaíba, vem o Elvis. Saindo para o jogo. Troca de passes, cadencia, volta. A bola mais atrás com o Dinho. Que volta no Renan, que volta no Juma Bahia. Parnaíba trocando passes aqui do Lindolfo Monteiro. Encharcado nesse segundo tempo por conta da chuva. Vem apertando a marcação, saindo do campo de ataque. Bola tocada no campo de defesa. Saindo a marcação, tentando avançar, já sai, não consegue. Agora recupera o Parnaíba, que tem pressa. Olha o Tubarão, vem avançando. Bola tocada para trás. Chegou de novo o Cris, faz a defesa. Parnaíba mais à vontade no segundo tempo, hein, bom de bola. Eu frisei, né? Eu falei que ele ia pra cima, né? Pra tentar logo no abafo fazer o gol, pra tentar alguma coisa no jogo, né? Porque no 0x0 tá sendo eliminado. Por isso ele tá tentando fazer o gol. E agora tá caindo o jogador do Parnaíba, tá o jogo parado aqui no Lindolfo Monteiro. E a chuva não para, não marreta. E agora é aquela chuva de vento que até afeta o setor de imprensa aqui, viu? Derrubando a água aqui, vira preocupação aqui para todo mundo. Pelo menos na capital, né, que eu tô fazendo, acho que você também que chove nessa bandeira, né? Nesse ano sim, nesse ano sim. É. Teve algum serenou, mas chuva forte é o primeiro. E já vai mudar o técnico Oliveira Canidé, já vai para a primeira mudança. O técnico do Parnaíba vai entrar... Paulinho daqui a pouco no Parnaíba. Mudando com 6 minutos do segundo tempo. Paulinho vem aí no Tubarão, Jumar. Meia, jogador leve, não sei se esse campo pesado é interessante para ele, né? Jogador que tem uma perna canhota boa, mas campo encharcado, leve como ele é, não sei se é legal para ele não. Vamos ver quem é que vai sair para a entrada do Paulinho. Marcelinho tá saindo, não deu mais pra ele. E agora Jânio Daniel. Será que tem lei do ex, Marcelo? Pode ser, Jânio Daniel. Boa praça, filho do ex-presidente Batista Filho. Primeira mudança já também no River Atlético Clube. Agora segura na mão de Deus e vai. Bola tocada mais uma vez, olha o Parnaíba. O River recupera. E a torcida fazendo festa pelo voo da Latam, passando por aqui, viu? Torcedor não é acostumado a ver avião em estádio e fazendo a festa. E olha a bola tocada. Vem recuando mais atrás, saindo no meio. Insiste a jogada, voltando a bola na frente. Tenta avançar, aperta. Chega o River, bateu pro gol, travado, a bola bate na defesa. E vem apertando a marcação, saindo com o Nininho. E agora também a TV Santos Piauí também áudio retransmitindo o jogo. Volta a bola tocada, vem apertando, passe errado. Vem no passe errado. E agora vem avançando... O Parnaíba tentando chegar, não consegue. E agora vamos para as mudanças. Agora é com a cara e a coragem, segurar na mão de Deus. A chuva que estava em Pedro II veio para cá, Gilmar Silva. Verdade, muito forte, né? Mudança agora, saiu o Mané Garubi, não, sai o Adrian, né? Entra o Jânio Daniel, Jota, mudança no Galo. Sai o Adrian, entra o Jânio Daniel... No Parnaíba saiu o Marcelinho e entra o Paulinho. Vai para a cobrança da falta, 0x0, segundo tempo. Para preocupação de todo mundo aqui nas cadeiras do LM. Volta a bola tocada, vem mais uma vez no meio. Sai no toque, bola tocada. Chega na frente, aperta a marcação, tentando se virar do
jeito que dá. Domina mais uma vez no campo de defesa. Olha a bola tocada. Vem avançando, olha o Parnaíba. Vai se virando, volta o River. Vem pro ataque. Bola tocada pro Galo. Tenta chegar o River, bateu pro gol, pra fora! A bola bate pra fora, mas pega Dezinho, dá escanteio, Jumacinho. Né? Foi a Edra, né? Adriano que tentou o chute ali, ela resolveu escanteio pro Galo cobrar. Escanteio pro River fazer a cobrança. Vai autorizar a cobrança no canto do bola. E agora o Gerson Guzmão vai ali com alguém do banco, tá chamando a atenção Diego Castro, hein, Jumar? Ali, né? Ele reclamou muito da arbitragem do estadual, Jota. Vai pra cobrança do escanteio, 0-0. Canto bola pro River. Vai autorizar a cobrança. Esquinado pro Galo cobrar, cruzamento, a bola bate na zaga. Saiu o Parnaíba no meio. Tenta responder mais uma vez. A bola tocada, saindo no campo de ataque. O Parnaíba tenta. Vai se virando, apertando. E a drenada lindou, passou no teste, viu, Jota? Tá passando depois de muito tempo sendo reprovada, né, Gilmar? É verdade, passou no teste, não tem posse d'água, já choveu muito. E o jogo parado mais uma vez, é posse de bola. Pro Parnaíba fazer a cobrança no campo de defesa. O Parnaíba que precisa fazer 3 gols para chegar à final do campeonato. Bola tocada mais uma vez à frente, trocando passes, Vinícius. Vem avançando a marcação, tenta. Ele deu falta de ataque do Parnaíba, Gilmar. Deu a falta e vai amarelar, jogador do River ali, viu, Jota? É, ele, o jogador do River fez a falta, ele deu para o time do Parnaíba cobrar. E agora o jogo parado, vai, vamos saber já quem é, pro Buba. Buba tomou cartão amarelo, tá parado o jogo. Falta pro Tubarão do Litoral cobrar. E está sendo observado. E a chuva aperta aqui no Lindolfo Monteiro. O torcedor riverino faz a festa até para tentar incentivar o time no jogo. Pulsa o torcedor tricolor aqui no Lindolfo Monteiro. Você ouvindo tudo. Vendo tudo aqui da Eleven. Verdade, o torcedor River está emocionado, né? Vendo o time voltar para uma final de estadual, né? Eu sei que falta ainda mais de 25 minutos, mas só seria uma tremenda azar do Galo se ele tomasse 2 gols no jogo, viu, Jota? Ainda continua o Buba sendo atendido, tá ali o Buba sendo observado, levou a pior no lance. E aí vai ser observado pelo árbitro Diego Castro. 12,5, Juma, 0-0. E o jogo está aqui no segundo tempo. Bom, parei um pouco melhor. O River tentou alguns remates pelo setor direito, mas parei na mesma pegada, né? Conseguiu fazer um primeiro tempo até bom e tenta novamente agora, né? Ele quer fazer gol para dar uma melhorada, para tentar a sorte no jogo. Mas até agora 0-0. Ainda continua o Buba sendo atendido. O João Alagoano está sendo no aquecimento. Jogadores do Galo, todos eles no aquecimento. E o Diego Castro ali chamando a atenção de alguém ali, chamando a atenção de alguém da comissão técnica do River, hein, Jumar? Verdade, Diego Castro ali, né, tá indo lá, atenção, mas não é nada mais. Agora sim, vai recomeçar o jogo, né, jogo com muitas faltas, viu, Jota, muitas faltas mesmo. E o medo maior também agora aqui, porque as poças aqui, embaixo das cabines de imprensa aqui no Lindolfinho, viu, Jumar Silva? É melhor se esconder, porque senão, meu velho, danifique equipamento e tudo. Um abraço ao nosso trabalho de estúdio, nosso Jairo Pereira, lá em Salvador. Torcedor do Vitória, torcedor do Rubro Negro Baiano. Alô, Jairo, aquele abraço, obrigado pela parceria, pela audiência, pela confiança. Vai saindo mais uma vez o ataque. O Jairo, que com certeza vai torcer para Jacuipense amanhã na final do Baiano. E a falta marcada, falta para o Parnaíba cobrar. Falta para o Tubarão fazer a cobrança. Darlan chegou forte ali, Darlan fez a falta. Darlan que foi expulso no empate contra o Parnaíba lá no Piscinão,
mal entrou e foi expulso do jogo, naquele empate em 2-2. Depois se tornou titular absoluto da equipe do técnico Gerson Guzmão. Denis, também na bola, o Paulinho. Tem os dois confabulando. Vai autorizar a cobrança. Parte para a bola, autorizado, cruzamento, a bola viajando na área. Renan faz a defesa. Parnaíba tenta dessa forma chegar no gol, Gilmar. Verdade, tem que tentar fazer o gol, né? Para dar uma tranquilidade, não tranquilidade, para melhorar. Continua 0-0, você ligado conosco mais cedo. O Fluminense eliminou o Altos. Na semifinal venceu por 2-1. E agora ele deu a falta. Falta do Elvis. Do strike ali, dois jogadores do River. Tá parado o jogo, é falta. O time tricolor, a torcida do River lá na geral faz a festa com chuva e tudo. E a falta marcada, Gil. Falta marcada, né? O torcedor veio hoje para o Lindolfinho, né? Olha a River na final, sou o Bertão, Jota. Nosso futebol pode reviver, grande momento, viu, Jota? Amanhã a federação deve definir a data da final, Jota. É falta para o River fazer a cobrança. Jogo parado, segundo tempo. 16 minutos, etapa final de jogo. Etapa segunda de luta, você ligado. Aqui na Eleven Sports também, em áudio, na TV Santos Piauí. Você acompanhando a semifinal do Campeonato Piauiense. Mais cedo você acompanhou com o recado do Valdo Souza, com os comentários do Josafá Lima. A classificação do Fluminense, que eliminou o Altos na semifinal do campeonato. Tinha capa, viu, Jota? Capa de chuva, né? Ele previu a chuva, vou comprar muitas capas, vou vender. Ele tá vendendo muito. Continua ainda o jogo parado. A falta para ser cobrada. Vai para a cobrança da falta, segundo tempo. Aqui na Eleven Sports você não perde um só detalhe. Vai autorizar a cobrança, cruzamento. Em o domínio, saindo na área. Domina outra vez. Toca na área, mas não vale mais nada. Impedimento marcado. E não dá mais pro Buba, hein, Gilmar Silva? Passa a ser problema. Não dá mais, eu acho que é João Paulo, viu, Jota? Deve ser João Paulo já do Galo, atacante. 17 minutos, segundo tempo de jogo. Você ligado conosco, obrigado pela companhia. Vai mudar o Galo, já João Paulo. Vem avançando, trocando passes no campo de defesa. Saindo mais uma vez, bola trabalhada. Vem dominando, saindo. Ju Alagoano. Alagoano, 19, é Jota. Não colocou João Paulo. Que garantiu a liderança lá em Floriano contra o Coriçaba. Vai voltando, vai. Esperar, o Júnior Mandacaru vai tentar voltar. E aí fica aquela situação, vou ou não vou. Voltou o Mandacaru, Gilmar. E o nosso João Alagoano vai ter que esperar mais um pouquinho. Sai mais uma vez no campo de ataque, domina a bola mais uma vez o Parnaíba. Tenta sair, olha o Tubarão. Recua, saindo pro jogo. Bola tocada. Sai mais uma vez o River. Ninguém gritou ladrão. Jânio Daniel quase era roubado. Menino avança, faz o que quer com a bola. E o Diego manda seguir. Agora a pergunta que não quer calar, Gilmar: arbitragem local ou de fora na decisão, na sua opinião? Eu acho local, Jota. Acho que daqui mesmo, né? Eu acho que tá bom. Eu sou muito crítico em arbitragem, né? Mas eu acho que tá bem a nossa arbitragem. Vai
Agora demora um pouco para a cobrança, agora não dá mais. Pro Mandacaru vai ser atendido fora. O Ju Alagoano entra mesmo, Ju. É verdade, agora é o Ju mesmo. Não dá para o Mandacaru não, viu, Jota? Saiu 9, né, o Mandacaru e o Ju Alagoano, que é do time remanescente do ano passado, viu, Jota? Nosso Ju Alagoano. Não dá mais pra ele, tá saindo João Alagoano em campo. Saindo aplaudido o Júnior Mandacaru, que ainda briga para ser artilheiro do campeonato, tem 4 gols. Agora a briga entre ele e o Mateuzão para ser artilheiro do estadual. E agora o jogo parado, posse de bola é do Altos, é do Parnaíba. Elvis para cobrança, 0 a 0. Etapa final de jogo, você ligado na Eleven também na TV Santos Piauí. A bola tocada no campo de defesa. Recuando na marcação. Volta o Tubarão, Juma Bahia. Tenta avançar, não consegue. Lautinha, mais um passe errado. Vem no domínio, trocando passes mais uma vez à frente. Recebe o River. Vem o Galo Carijó. Quer fazer o gol da vitória. Vai avançando. E a falta marcada. Falta a favor do Galo para cobrar, Gilmar. É verdade, falta, né, para o Galo Carijó. Aí na intermediária, né, do bola molhada, o goleiro não está preocupado. E a falta para o time riverino fazer a cobrança. Falta para o time riverino cobrar o Galo Carijó. Vai autorizar, cobrança o árbitro. Expectativa da torcida tricolor. Para a cobrança da falta. Nininho na bola, 22 minutos. Segundo tempo, é falta para o River. Nininho autorizado. Vai pra bola. Nininho bateu pro gol. Cris Espalma. É aquela defesa difícil que o goleiro teve que espalmar pro canto, Gilmar. É verdade, né? Boa defesa do Cris. Escanteio pro Galo Carijó, que quer vencer o jogo. Foi pra moral na grande final. Vai autorizar a cobrança do escanteio. Vai partir pro canto bola. 0 a 0, metade do segundo tempo. Um terço do jogo já decorrido. 3/4 do jogo, digo melhor. Vai autorizar a cobrança. A partir o cruzamento, pega o desvio. Sobrou pra Nininho. Volta a bola no campo de ataque. Tenta avançar, insiste. Bola vai pra fora, ganha o arremesso lateral. Posse de bola pro Parnaíba cobrar. Que apesar de se despedir, não faz um jogo tão mal assim, né, Gilmarcio? Não joga mal o Parnaíba, né? Talvez tivesse repetido o jogo. Como jogou aqui lá do litoral, a situação poderia ser outra. Já cobrada a falta o lateral. 0 a 0, segundo tempo. Você ligado conosco na Eleven Sports, também em áudio na TV Santos Piauí. Mais cedo, você acompanhou a classificação do Fluminense sobre o Altos, com Valdo Souza, com Josafá Lima. Fluminense venceu por 2 a 1. Tenta avançar outra vez, saindo no ataque. Bola tocada, condição legal. Ju Alagoano, a bola tocada, não chega ninguém. A bola sobra, Ju bateu. Espalma, Cris! Que obrigou o goleiro a fazer a defesa, Gilmar. Bela defesa, bela defesa, bela defesa. Cantando na chuva o torcedor tricolor. Vem avançando na defesa o Parnaíba novamente, saindo pro ataque, continua 0 a 0.
A troca de passes domina a bola outra vez no campo de defesa. Saindo outra vez para o ataque, o Tubarão que tenta responder. Recupera o River. Na frente, faz o passe para o Jânio Daniel. Fez a fita em cima do Juma Bahia. Jânio faz a fita. Chega, bateu, cruzado, travado, tira a zaga. Quem tirou foi o Renan na conclusão. Botou a bola para o Mata, a bola volta para o Renan. Saindo para o ataque, vem mais uma vez o Parnaíba saindo no meio campo. Vai avançando. Tenta chegar, mandou seguir. Ele dá a falta, falta para o Parnaíba. É, mas foi falta, veja, foi falta, foi falta mesmo. Continua o jogo parado, segundo... do tempo, 0 a 0 aqui, nesse momento 25 minutos. Etapa final de jogo, no placar agregado, segue o Galo vencendo 2 a 0. Continua o time tricolor, vencendo, fazendo resultado. Resultado que lhe interessa no primeiro jogo foi suficiente, está sendo suficiente para garantir a classificação para a final, para dar vaga na Copa do Brasil, para garantir a vaga na Série D e brigar pela vaga na Copa do Nordeste. Olha mais uma vez saindo o Parnaíba. Lembrando que na pré-copa o Altos está segurado por ser o mais bem ranqueado do Piauí. Olha o passe, vem o River. Tocou, bateu pro gol, bateu. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! A poça d'água tirou o gol, Gilmar! Verdade, né? Bateu. Era o João agora, viu, Jota? Ali bateu forte, mas a bola não chegou. Vem mais uma vez ali o Parnaíba. Vai avançando, colocando a bola na área. Insiste outra vez, vem o Paulinho. Bola bateu na defesa. Trocando passes. 0 a 0. O placar vai mudar já já. O Tubarão vai mudar já já. O Parnaíba, e a bola acabou batendo no Dinho no rosto. O João Alagoano não acreditou, hein, Gilmar Silva? Verdade, é um lance ali despretensioso, mas seria perigoso. Já já mudança no time do litoral. Felipe Café, daqui a pouco a segunda mudança do Oliveira Canindé. Felipe Café daqui a pouco no Parnaíba. E ele vai tirar o Elvis. Ele tira um lateral e coloca um atacante, hein, Gilmar Silva? Jogou bem o Elvis, já. Não foi mal no jogo, lateral com o do time na praia. Não foi mal. Arremesso lateral para cobrança. Etapa final de jogo continua 0 a 0. Vem Juma Bahia. E agora ele recua, bota no crise o desespero. Aí pro goleiro é fria, hein, Gil? Verdade, né? O Parnaíba já deu uma caída um pouco, né? Não sei se um pouco de cansaço, campo pesadíssimo, Jota. Posse de bola pro River fazer a cobrança 0 a 0. Você ligado aqui na Eleven Sports e também em áudio na TV Santos Piauí. A TV que é minha, a TV que é sua, a TV que é nossa. Tentava chegar o River. Não houve nada, segundo o árbitro. E agora o Café, que está jogando de lateral, acabou vacilando no lance. E mais uma preocupação para o Gerson Guzmão ali, Gilmar Silva. É, jogador caído ali, né?
Não sei se foi o Jânio, não. Foi o Jânio, não, né? Parece ali o... Mandacaru, na verdade. Não, Jú, não, não. Foi o... É... Jú Lagoa. Chuva aperta. Continua chovendo. Já aqui, 30 no segundo tempo. 30 etapa final. Vai pro lateral, vai colocar a bola na área. Faz o desvio. Insiste, tenta apertar mais uma vez a marcação, bola vai para fora. Ganhou o lateral para a cobrança, continua 0 a 0. Nada de gols aqui do Lidolfinho. Por enquanto, a vitória no litoral está sendo suficiente para garantir a vitória, para garantir a classificação e para garantir o segundo jogo da final em Teresina. Tenta chegar o River, tentava, sofreu a falta. E é falta para o Galo cobrar. Mais uma falta, né? Falta ali, setor direito de ataque. O Ninho sempre na bola parada. Como estava vendo a bola, viu, Jota? O lateral direito do Ninho. É uma pena que o Celém vai desfazer todo ele, viu, Jota? É, porque não tem nada no segundo semestre para jogar no Carijó. Vai para a cobrança da falta o Ninho. 0 a 0, etapa final, etapa segunda de luta. Continua o jogo, literalmente, tá virando um polo aquático, nem tanto assim o Lindolfinho, viu? Diferentemente da Arena do Guerreiro, que foi um verdadeiro polo aquático. Olha o cruzamento na área. Tenta o Leandro Amaro. Assopra, bateu pra fora! Pega o desvio, bate alguém. Escanteio pro Galo, Gilmar Silva. Daniel, viu, Jorge? Bateu com um estilo ali, ela resvalou o escanteio. Vai autorizar a cobrança, escanteio pro Galo Carijó, 0 a 0 no placar. Vai partir pra bola, olha o cruzamento, a cabeçada chega. Bola sobrando, bateu, a bola passa por todo mundo e vai pra fora. Perde mais uma chance o River. Tiro de meta pro goleiro, Cris fazer a cobrança. Mas o passe aperta mais uma vez, a marcação continua 0 a 0. No agregado 2 a 0 River. E vem avançando, tenta chegar, não consegue. Ganha a posse de bola o Parnaíba, segue o jogo. Troca de passes, vem mais uma vez o Renan. A poça d'água. Mandou seguir, não foi na dele o árbitro. Segue o jogo. Felipe Café domina a bola no ataque. Domina, vem mais uma vez a marcação, dominando com o Tubarão do Litoral. Vem avançando de novo. Insiste de novo o Parnaíba. Felipe Café. Agora a bola é do River Atlético Clube no campo de defesa. Vontade os jogadores têm, mas no segundo tempo o jogo parece que não existiu, Gilmar. É verdade, né? Muita chuva, né? É impossível jogar futebol no campo da forma onde está. Lateral cobrado. Vem o avanço, manda seguir o lance. Já sai no campo de ataque. Vem dominando, saindo à frente. O River, bola bate de novo na câmera. Vai sobrar pro nosso Djalma Lemos ali na câmera, Gilmar Silva. Segura bem, meu João. Na terceira tem aquela história de que pede música, né? Agora o passe errado, a bola bate na poça d'água. Marcelinho. Bola no Paulinho, recua, Gilmar Bahia. Ih, rapaz, olha o erro. O River tem a chance. Dominou, bateu pro gol, a bola passa e vai pra fora. A defesa do Parnaíba até ajuda, mas o River não aproveita a mão de bola. Verdade, né? O chute acaba chutando ali, parece que o Ju Lagoano, mas longe da meta, muito longe. Chute equivocado. Troca de passes, vem no campo de defesa saindo. Vai saindo com o Thales. Parnaíba jogando com três zagueiros. O Thales jogando ao lado do Renan e do Gilmar Bahia. Aí pro arremesso lateral, para a cobrança ser realizada. 0 a 0, a chuva não dá trégua no segundo tempo.
Literalmente o jogo ensopado aqui no LM. Vem o domínio, saindo no campo de defesa, Juma Bahia. Tenta avançar. Ah, não consegue. Ganhou o lateral. Continua 0-0, dominando a bola no campo de defesa. Saiu o Parnaíba. Recua, volta para o Renan. Bola bate na poça d'água, quica no zagueiro. Bola saindo também com o jogador praiano. Vem avançando, tenta chegar na dividida, a bola vai saindo. Ganha o arremesso lateral a equipe do Parnaíba. Um abraço a galera em PHB City acompanhando o jogo, aquele abraço. Obrigado pela parceria, pela audiência. Próximo dia 10, a federação deve confirmar dias 10 e 15 para a decisão do campeonato. Pós-Páscoa e no final de semana depois da Páscoa. Vai avançando mais uma vez no campo de defesa. Vem um avanço. Troca a figurinha Surriver. Vem o Jânio Daniel. Domina a bola na altinha. Olha o passe. Tenta sair o time tricolor. Mas o árbitro. Tiro de meta. Torcedor fica na branca, mas não tem jeito não. É, ali o Jânio Daniel, né? Na jogada. Agora sim, agora o João Paulo mesmo, João Paulo. Vai para a última parada o técnico Gerson Guzmão. É o cabeça, né? E o nosso... um volante e um atacante. E lembrando que o cabeça está pendurado. É. Dois cartões amarelos. João Paulo e o cabeça. Vai avançando para o ataque. 35, etapa final. Segundo tempo. Continua mais uma vez no campo defensivo. Tenta sair ali no campo de ataque. Bola tocada, tira de cabeça. As últimas mudanças do River. A terceira parada do técnico Gerson Guzmão. Vai avançando o Parnaíba, trocando passes no campo de defesa. Tenta apertar, mandou seguir. E fica na bronca ali com o atacante tricolor, Gilmar. Jesus irritou ali, Jesus. Mas é porque ele não está jogando, o torcedor tem que entender também. Toca no Darlan. Vem para o ataque, bola tocada. Na frente, condição legal, o River tenta chegar para fazer o gol. Vem avançando o River, faz o cruzamento, a cabeçada furou na conclusão. Acabou furando a poça d'água, atrapalhando a conclusão, Gilmar Silva. Verdade, né? Se esse campo tivesse normal, Jota, eu já tinha feito, já tinha dado gol, o clube já tinha marcado gol já. Insiste o River no campo de defesa. Ela em Esportes e TV Santos Piauí, na cobertura do Campeonato Piauiense 2023, na reta final. Lembrando que o primeiro jogo, Valdo Souza dá o recado do primeiro jogo da final em Pedro II. E estaremos juntos no segundo jogo da final. Vai o domínio na defesa. Vai entrar um volante, o Elionar Cabeça e o atacante João Paulo. Vamos ver agora as mudanças. E o torcedor riverino, sabendo do resultado, continuou fazendo a festa. Ele está tirando o Edrean, atacante, o Edrean, como queiram, está colocando o Elion na cabeça. A mudança do técnico Gerson Guzmão. Agora vamos prover quem que sai para a entrada do João Paulo. Vai, não saiu ainda, vai esperar a cobrança da falta. Continua 0-0 aos 38 minutos do segundo tempo. Vai autorizar a cobrança o árbitro. Vai depois da falta as mudanças serem feitas. Autorizado, bateu, fechada, bola bate na zaga.
sobrando pro ataque. Nininho, ele contra o Café ganha. A bola sobra mais uma vez o ataque do River. Tenta chegar a marcação e a falta marcada. Pintou amarelinho pro jogador do Parnaíba. Ou foi para o jogador do River, Gilmar? É, do Parnaíba, viu, Jorge? Parnaíba, agora sim, né? Agora o Eliomar vai entrar, Jorge. Tem jogador do Fluminense. Entra, sai o volante, né? Sai aí o... E tá saindo o João Alagoano, viu? É o João, é que acabou de entrar, Jorge. Mas... Sai João Alagoano, entra o João Paulo e sai o Adrian. E entra o Eleonar Cabeça. As mudanças da equipe do River. As mudanças feitas. Não pode mais vencer o Gerson Guzmão. O River ficando perto da Série D, ficando perto da Copa do Brasil. Olha o River, veio o Galo Carijó. Acabou escorregando o João Paulo e levou a pior no lance. Agora tá parado o jogo. Renan levou, fez a falta, Gilmar. Agora pra mim, jogou muito Nininho, viu? Nininho, lateral direito, jogou demais. Paulinho tomou cartão amarelo, camisa 20 do Parnaíba. Paulinho tomou um amarelinho. Paulinho tomou amarelo. Vai para a cobrança da falta, continua 0 a 0. Aqui decorridos 40 minutos, torcida brasileira, o tempo passa. Vai para a falta, bola viajando de uma ponta a outra. Vem avançando o River, Darlan. Vem o avanço, tenta se virar do jeito que dá, bota a bola pro mato. Se não der no jeito, vai na raça. Vai pro lateral, pra cobrança, 0 a 0. Vai autorizar o lateral pro River cobrar. Vai pro arremesso manual, vai autorizar a cobrança. Já feita a bola na área. Fez o passe, tira de qualquer maneira. Sobrando mais uma vez, insiste. O River, de uma ponta a outra, de graça, ali pro Cris. Colocar a bola em jogo, Gilmar Silva. Já começando a projetar River e Fluminense para a decisão, Gil. É final, e o Fluminense só na final estadual. Poxa, que tá enganado. Mas, Jota, é o jogo que eu estou vendo. Não dá pro time do Parnaíba fazer dois gols no River, não, viu, Jota? Não dá. Não dá, mas não dá mesmo. Três, aliás. Alô, Neus! Aquele abraço no Rio de Janeiro. A Neus, o seu Valdir. Todo mundo acompanha na transmissão, que são os pais do atacante Valdir. Jogou no Flamengo, no Fluminense, está no Motoclube de São Luís do Maranhão. Pode ir pro MAC agora, viu, Jota? É verdade. Campeão foi o MAC lá, o Bode Gregório. O demolidor de cartazes, Gil. E ele fez um grande campeonato Maranhão, tá vendo a direita, Valdir. É verdade. Vem avançando mais uma vez o Parnaíba. Chega no cruzamento, faz o desvio. Faz o passe, a poça d'água atrapalha, Nininho. Observa o jogo, vai avançando para o campo de ataque. E a falta marcada. E o pior que a gente foi elogiar o gramado, as poças d'água começam a aparecer, né, Gilmar? Lateral bom, Nininho, viu, Jota? Nininho, muito bom, viu, Jota? Muito bom mesmo, lateral dele. Podia ser aproveitado, é pelo alto ou pelo Fluminense. 0 a 0 no placar, decorridos 43 minutos. Falta dois, mais os acréscimos do Diego Castro. Para saber o tempo adicional, para saber quanto tempo o River vai aguardar para gritar classificado para a Série D, para a Copa do Brasil, para brigar pela vaga na Copa do Nordeste contra o Fluminense. Vai para a cobrança, cruzamento. E vem o avanço, tá parado o jogo, é falta. Nesse segundo tempo, falta.
Pro River cobrar, já pro Parnaíba cobrar no campo defensivo. Sai tirando de cabeça. Vem o domínio, toca outra vez à frente. Agora um verdadeiro osso nas mãos do goleiro Cris. Ficando fácil pro goleiro. A equipe praiana. É a Eleven Esportes e a TV Santos Piauí na decisão do campeonato piauiense. Vai pro lateral Felipe Café para cobrança. Vamos ver já já o tempo de acréscimo que vai ser dado pelo Diego Castro. Renan bate pro gol, pega o desvio. Bola desviada, ganha o lateral. Vai pro lateral cobrado, vem o Parnaíba, tenta. Poça d'água atrapalha todo mundo. Pro mato, bota o Lucas Mingotti. E aí ficando com o Cris, a bola vai de uma ponta a outra. E a torcida do River na geral começa a gritar, eliminado para o Parnaíba. Parnaíba, apesar da eliminação, vai ter tempo para pensar na Série D do Brasileiro. A partir de agora, Parnaíba estreia dia 7 de maio contra o Tocantinópolis. E olha o passe, vem na área, 8 minutos. Jogo vai até 53 do segundo tempo. Zero a zero, vamos até 53 minutos. Vinícius tira. Bate no desarme no campo de defesa. Vem o avanço, toca mais uma vez. Saindo de graça. Bola tocada, vem de novo pro campo de ataque. Bate no desarme no campo de defesa. Vem o avanço, toca mais uma vez. Saindo de graça. Bola tocada, vem de novo pro campo de ataque. Vai ligar de uma ponta a outra. O Jânio Daniel na bola. Vai avançando, ele contra a defesa paraibana. Ele tentava a lei do ex, mas aparece que a lei do ex não quer sair, hein, Gilmar Silva? Jota, né? Tentando ali, mas não deu. Olha o Paraíba, Jota. O ato deu 8, mirou até 53, né? Isso, vamos até 53 na etapa final. Vai avançando no campo de defesa. Saindo o Parnaíba, ganhou a vantagem, condição legal, Nininho vai avançando, Nininho observa, faz o cruzamento, tentou cavar o pênalti, nada, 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 segundo Diego Castro, manda seguir a arbitragem. Tenta avançar, ganhando o arremesso, lateral, muita chuva aqui em Teresina. Muita chuva na capital do Piauí. Já decorridos 47, o jogo vai até 53 no segundo tempo. Você ligado conosco. Muito obrigado pela companhia, pela parceria, pela audiência. E a falta marcada a favor do River no meio campo. Falta pro Galo Carijó cobrar, Gilmar. Falta, né? O Nininho, como sempre, pra mim, dos bons jogadores do jogo. Muito bom jogador, lateral Nininho. O torcedor do River na expectativa de poder voltar a gritar que tá na Série D. De poder voltar à Copa do Brasil. Nininho pra cobrança. Vai autorizar a cobra, seu árbitro. 0 a 0, bateu fechado, a bola vai para fora. Tiro de meta para o goleiro. Fazer a cobra, seu Cris. Torcedor acompanhando a Eleven, acompanhando a TV Santos Piauí. Muito obrigado pela audiência. 0 a 0.
Pode não ter saído o gol, mas está saindo a classificação para a Série D e para a final do campeonato. Também para a Copa do Brasil. Vai avançando para o ataque o Parnaíba. Não desiste, não se entrega. Insiste o passe e volta a bola no campo de defesa. Saindo. Jânio Daniel. Em cima dele, faz o passe. É do jeito que dá na poça d'água. Olha o River. Tenta chegar o time tricolor. Vai fazendo a finta. Acabou dando tempo para a defesa do Parnaíba se recompor, Gilmar. Não, é muita água, Jota. É muita água mesmo. Até que suportou bem o gramado do LM, mas é muita chuva, não tem condições, né? Mas vai terminar o jogo, o River classificado, está na final do estadual depois de 3 anos. River voltando à final, 2019, a última vez que o Galo foi campeão, vai voltando para a Copa do Brasil, vai voltando para a Série D, vai brincar pela vaga na Copa do Nordeste contra o Fluminense. Na pré-copa, o alto já está assegurado. Na pré-copa do Nordeste, Nininho vem avançando, tá parado o jogo. O torcedor riverino pede o final do jogo. Cabeça. 49,5, o jogo vai até 53 minutos. O time riverino pede o fim do jogo. O Parnaíba demora muito, apesar de eliminado, faz catimba no jogo. Olha o Galo. Vem dominando no campo de ataque. A falta marcada, falta no meio. É falta para o time riverino cobrar no meio campo, no miolo do meio. Magnética tricolor. Vem avançando o River mais uma vez. Tenta fazer o passe. Bola tocada, pega o desvio. Saiu o Leandro Amaro. Bola pra fora. Ganha o lateral pra equipe do River cobrar. Primeiro jogo na Arena do Guerreiro em Pedro II. Segundo jogo, provavelmente no Albertão. Provavelmente no Albertão, segundo jogo na final. O torcedor riverino grita. E o Lindolfo Monteiro vira uma espécie de La Bombonera, Gilmar Silva. Eu me arrepio, Jota. Eu gosto demais do futebol, Jota. Eu tô no meu bairro, né? O pessoal fala de São Paulo, Flamengo, Vasco. E eu fico na minha, só ouvindo aquela bobagem. Mas eu gosto do meu futebol, Jota. E é fim de jogo! Acabou! Alô, Copa do Brasil! Alô, Série D! O River está de volta ao cenário nacional. E agora briga com o Fluminense pela vaga na Copa do Nordeste, Gilmar Silva. Verdade, um grande jogo pela chuva, né? Mas pela vontade, pela garra das duas agremiações. E o River mereceu. Contratou o Guzmão, treinador que conhece. Enfim, vamos ter uma grande final de River Fluminense. Festa do torcedor tricolor. Que garante calendário, que garante vaga na Copa do Brasil, que garante vaga na Série D, que agora vai brigar com o Fluminense 2 jogos pela vaga na Copa do Nordeste. Já tem pelo menos o River R$1 milhão de cota. Tem 750 mil da Copa do Brasil. O River sofreu. E 300 mil da Série D. Sofreu muito, perdeu o time mania, quase era rebaixado. River volta, gigante voltou novamente. Para o nosso time, que é muito bom. E outro gigante está se organizando, que é o Sport Clube Flamengo, Jota, que ontem teve uma reunião importante, não é? Enfim, muita gente importante foi lá. Jesus Estágio Filho, pai, enfim, o futebol da capital num bom momento. E o Fluminense também. A festa tricolor continua aqui no Lindolfo Monteiro. O torcedor não arreda o pé, fazendo barulho, fazendo a festa. E o Parnaíba, apesar da derrota, da eliminação,
precisa ter mudanças pra Série D também, né, Gilmar? Precisa de muito, viu, Jota? O time tá, tem que contratar muito. Classificado para a final, garantido no cenário nacional, tem vaga na Série D, vaga na Copa do Brasil, e vai a dois jogos com o Fluminense para a cereja do bolo da Copa do Nordeste, Gilmar. Luiz, tira. É verdade, Jota, um grande jogo, né? Foi um jogo espetáculo, um jogo muito bom, que mereceu o time do River. Enfim, o River fez um futebol de um nível muito bom e está de parabéns o Galo Carijó em voltar novamente à Série D do futebol brasileiro. Está o nosso Wilson, né? Wilson, Galo Carijó, gosta do Galo Carijó e o Jota vai fazendo um registro aqui do nosso Wilson aqui na nossa torcida do Galo Carijó, o Jota. Festa tricolor aqui no Lindolfo Monteiro. Torcedor riverino comemorando a classificação e com a chance de poder voltar a ser campeão depois de 3 anos. O River que foi campeão em 2019 pela última vez. E o torcedor não arreda o pé, viu, Gilmar? Torcida não arreda o pé, comemorando até agora. É verdade, não arreda o pé. Enfim, é o River num momento espetacular. Há muito tempo eu não via tanta emoção, Jota, no nosso futebol. Sinceramente, confesso que há muito tempo eu não via essa emoção no nosso futebol, Jota. Muito bem, você que acompanhou a vitória, a classificação do River para a decisão do Campeonato Piauiense, aqui na Eleven Esportes e também na TV Santos Piauí. Muito obrigado a você que esteve ligado conosco aqui no estádio Lindolfo Monteiro. Você que acompanhou a classificação do Fluminense com o Valdo Souza, com o Josafá Lima, aqui na Eleven Esportes, também na TV Santos Piauí. Muito obrigado pela audiência, pela companhia, pelo carinho e a confiança de sempre. Eu sou o Jota Araújo e sigo ao lado do Gilmar Silva nos comentários com as imagens do Gustavo Henrique dos Santos Maciel Panda. A coordenação de imagens do Charlson Luiz em Teresina. A produção de Udinei Pires. A coordenação de esportes do Sidney Santos aqui em Teresina. E do Jairo Pereira em Salvador. Torcedor do Vitória, valeu, Jairinho. Obrigado pela parceria, grande abraço, até a próxima. E emoções para o final já estão asseguradas. Fluminense e River. Primeiro jogo, Pedro II, Arena do Guerreiro. Segundo jogo, aqui em Teresina, ou Lindolfo Monteiro ou Albertão. A federação vai confirmar até segunda-feira data e horário da decisão. Você que está ligado conosco, obrigado pela companhia, grande abraço, até a próxima.